Olá, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Seguinte, meu povo, vou começar esse vídeo fazendo uma pergunta para você. Você aí é do outro lado, vem aqui nos comentários, passa por todos os nossos patrocinadores, segue a página deles e deixa ali a resposta. Dá para melhorar? Porque eu acho que dá, cara. Porque eu acho que dá. A gente sai dessa cobertura do jogo de Goiânia com essa sensação que dá para fazer mais, dá para fazer melhor. Sabe, e por N motivos, o Atlético se classifica para estar entre os oito melhores da Copa Sul-Americana, o Atlético se classifica para estar entre os oito melhores da Copa do Brasil. O Atlético se mantém vivo no Campeonato Paranaense. Ah, Thiago, mas Paranaense qualquer um consegue se manter. <laughs> Vê se o lado verde da cidade conseguiu. O Atlético se mantém entre os seis melhores times do Campeonato Brasileiro até agora. Muitas pessoas podem ouvir tudo isso e pensar o seguinte. Cara, isso não vai adiantar de nada se no final da temporada não tiver um título. Eu tenho uma visão um pouquinho ao contrário. O fim é muito importante. Óbvio que o fim é muito importante. Não adianta nada você ser eliminado em quarta de final agora e terminar o brasileiro em décimo segundo. Mas o processo que é o gostoso. Cada passinho que se dá é o mais saboroso. Sabe? É o Atlético que eliminou o Atlético É o Atlético que eliminou a América de Cali. É o Atlético que passou do Havaí. é o Atlético que passou de Alcoyas Metropolitanos e Melgar. E foi se fortalecendo. Cada jogo dá para se fortalecer. Novos problemas podem aparecer. Eu acho que é muito sintomático o cobertor curto do Atlético durante a temporada é um time que fazia poucos gols. Puxa o Cobertor para cima. Começa a tomar muitos gols porque o pé tá descoberto. Mas dá para melhorar. Óbvio que dá para melhorar. É um Atlético que tá longe do seu teto. E eu acho que não chegou no teto de atuação ainda, porque não precisou. Mas a partir de agora vai precisar. O Campeonato Brasileiro claramente não é o foco do time. E nem precisa ser. O Campeonato Brasileiro é um caminho para você Tá ali de segundo plano, famoso plano B. Se as Copas não derem certo, a gente volta com força máxima e compete e, e mete uma sequência de vitórias que eu acho que o Atlético é muito capaz. Mas se a gente for parar para pensar, olha a dificuldade que a gente se meteu nessa sequência aí. Pensa qual é o time titular do Atlético pré-temporada, que jogou pouquíssimas vezes juntos. Pouquíssimas vezes juntos. Santos, Marcinho, Thiago, Pedro, Abner. Richard, Christian, Terães, Nicão, Vitinho e Babi. O Vitinho a gente não sabe se fica. Um grande ponto de interrogação. Babi a gente perdeu até o final da temporada. Terães chegou ajudando bastante. Abner e Santos foram no Japão deixar essa camisa ainda mais pesada. Então dentro desse contexto todo... Chegaram jogadores que ajudaram, como foi o caso do Babi, Marcinho e Terães, realmente... Foram reforços. Eu acho que o Atlético não pode abrir mão de se reforçar. Sabe? Contratar não adianta. O Atlético precisa se reforçar. Mas as perdas são muito significativas. Perder um Babi é complicado. A gente vende um jogo muito bom do Renato, que pode ser um marco para voltar a ser é aquele atacante que ele foi na temporada passada. Eu acho que ele tem tudo para ser. Si. Mas não é o mesmo jogador. Não tá acostumado com esse estilo de jogo. Vai ter que correr para se adaptar vai ter que correr para entrar no, na mesma rotação que a equipe já tá. Porque quando joga com o time titular, é é a rotação. Quando joga com o time reserva, não sai não sai do, do ponto central, mas a rotação diminui. Pupupupu, e os reservas vão ter que ser acionados naturalmente como vencendo. Sabe? O Kaiser é um reserva. E eu acho que o Kaiser tem isso na cabeça dele. Ele vai trabalhar pra cacete pra virar titular. Vendo ali as reações do Kaiser, a emoção do Kaiser, acho que ele vai trabalhar para cacete pra ser titular. Quem sabe pode corresponder ali e, e fazer a gente não sentir saudade do Babi. Hoje o grande desafio do Kaiser é esse: é fazer a gente não sentir saudade do Babi. Antônio não sentir saudade do Babi. O time não sentir saudade do Babi. A torcida não sentir saudade do Babi. E principalmente o Paulo e não sente saudade do Babi, que é um dos grandes responsáveis pelo Matheus estar vestindo essa camisa. A missão do Kaiser não é fácil, mas eu acredito que ele possa cumprir. Falando dos desfalques, Santos, Abner. Nossa, nem dá para acreditar que a gente passou de duas oitavas de final sem duas referências e grandes referências desse time. Ah, Thiago, mas o Santos não vinha bem. Mas é o Santos. Sabe quando a gente dá para entender que mesmo quando o Santos não tá bem, ele é o Santos? Quando ele garante o Brasil numa final olímpica. Ah, Thiago, mas ele só pegou com um pênalti. Ele pegou um dos pênaltis mais importantes da história da seleção brasileira na disputa da competição. Ele já tá marcado. Mas eu tenho certeza que ele vai vir com ouro. E o Abner também. Para mim, é nosso melhor jogador. Essa camisa não tá aqui atrás à toa. É o cara que me emociona. Eu acho que é o cara que traz mais beleza para o jogo do Atlético. Não é o cara que tocava mais na bola do time à toa, sabe? É um protagonista que ainda vai descobrir o tamanho que ele tem para o mundo. E o Atlético está preparadinho nas quartas de final, prontos para receber Abner e Santos e reforçar ainda mais esse time. E agradecendo a Nicolas e Bento, fizeram um bom trabalho. Não talvez do mesmo nível, mas fizeram um bom trabalho. O Atlético tá onde ele deveria estar no momento certo da temporada. A LDU já vai sentir essa força. Sabe? Então é um Atlético que pode melhorar com essa resposta que o Kaiser vai dar. Então é um Atlético que pode melhorar com esses retornos importantes. É um Atlético que pode melhorar no mercado da bola. Não sei quem vai chegar, vai ser Lucas Fasson. Vai vir mais um atacante. Vai vir mais um meia. Eu acho que quem chegar primeiro tem que ser para somar, mas não dá pra gente não confiar nesse grupo que tá aí. Reforços, senta aqui, irmão. Senta aqui, pode pegar minha cadeira, senta aqui. Mas você vai ter que trabalhar. Você vai ter que respeitar todo mundo que tá aí. E mais importante, os caras que estão aí estão suando desde o começo da temporada. Então eles merecem moral, merecem respeito. Não é para reforço chegar sentando na janela. Mesmo parecendo-se à vontade de alguns torcedores. Sabe? Então, é um que pode melhorar com o mercado da bola, sim. Acho que o Façon é, é necessário. Acho que outras posições, por exemplo, jogadores de lado de campo... Com os empréstimos em sequência, são necessários. O Bissoli, acho que volta para ajudar nesse cenário de centro Um Bissoli mais maduro. Um Bissoli que sabe o que é defender... A camisa do Atlético Paranaense depois de passar por uma das maiores crises do futebol brasileiro, você valoriza mais. Você entende que aquilo ali é realmente a oportunidade da sua vida. E com a qualidade que eu acho que ele tem, com um pouquinho mais de intensidade, que eu acho que a, que a, que a vida mostrou que ele precisa ter, tem tudo para entregar e entregar bastante. Mas antes que mais gente vem quase informação mais gente vem e cara a gente já falou de mercado dos retornos das recuperações dos retornos um atlético que agora ele tá numa posição de muito conforto em relação a o que eu preciso fazer para estar na história tá muito claro são 11 jogos simplesmente 11 jogos não é para abandonar o Campeonato Brasileiro, mas o Campeonato Brasileiro não vai botar o Atlético de 2021 num dos gigantes da história, sabe? É um Atlético que vai precisar olhar para as copas, vai precisar olhar pro mata-mata, vai precisar ser melhor que seus adversários diretos. Não que isso seja um grande desafio, não. A maioria dos nossos adversários diretos, a gente foi melhor. É continuar acreditando, é se poupar na hora certa. Eu fiz um vídeo tem um tempo, não sei quem lembra, que dizia, o Atlético vai jogar o suficiente até onde dá. Não é que o Atlético esteja jogando pouco, é o suficiente. O suficiente botou o Atlético aonde o Atlético está hoje. Então, dia 5 de 8 de 2021, quando você está vendo esse vídeo, significa uma parada. Recomeça a temporada do Furacão. Uma temporada que vai, agora, exigir muito mais futebol, vai exigir muito mais talento, vai exigir muito mais bagagem. Mas no final das contas, o Atlético consegue entregar. E respondendo a pergunta do vídeo, dá para melhorar sim, e dá para melhorar bastante. O teto ainda não foi alcançado. E a gente vai buscar o teto de atuação dessa equipe.